Olá, meus amigos, sejam vocês todos muito bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade, aos canais Marcelo Marins Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Muita paz e muita luz a todos vocês, gratidão imensa por ter todos vocês de todo o Brasil e de todo o mundo. Muito obrigado por ter vocês aqui. Eu quero também agradecer às pessoas que estão sempre nos ajudando, estão sempre nos, digamos, apoiando nossa família, nosso trabalho. Muito obrigado pelas ajudas de vocês e muito obrigado por todas as atenções que vocês nos oferecem. É muito valioso para a gente, não tem preço. Muito obrigado. Pessoal, deixa eu só ligar aqui meu aparelho. Eu recebi uma pergunta bem interessante. Mas para me fazer esse vídeo, primeiramente eu queria saber de você qual o seu ego, o seu tamanho do seu ego ou da sua vaidade, qual o tamanho da sua preferência. Mexer com humanos não é fácil. Ô raça que tem um ego do cão. Porque aqui é cada um querendo ser melhor e maior, mais poderoso, mais bonito, mais cheiroso, mais tudo do que o outro. Eu tenho abordado e trabalhado muito a questão da humildade, porque no mundo aonde nós estamos, né, no mundo que é o um mundo falso, eu digo para vocês que para vocês poderem aprender as coisas, vocês têm que ter humildade. Eu sempre, digamos, tentei de uma maneira muito cavalheira, né? Muito bacana. Eu sempre tentei ser legal com todo mundo. Embora muitas pessoas não achem que eu sou legal. Alguns me chamam de negativo. Alguns me chamam de denso, né? Mas eu tento ser legal, mas esse ano eu não vou ser. E me desculpe nem com vocês. Eu vou ser o mais transparente como eu jamais fui até hoje nesse trabalho. Não estou preocupado se vou perder inscritos, amigos, seguidores ou qualquer coisa nesse sentido. Eu não estou nem um pouco preocupado mesmo. Eu vou fazer um trabalho de desconstrução muito sincero e barra pesada. E eu quero perguntar para você que me assiste aí, qual o seu nível de ego e vaidade? Hã? Primeiro você tem que perguntar isso a você. Esse ano é diferente. Eu já comecei o trabalho desse ano, já no ano passado, mas agora eu retirei o véu. E vamos falar bem claramente, sem medo de machucar ou magoar qualquer pessoa, porque você vive num mundo de ilusões. E aí? Pois bem, eu recebi uma pergunta, né, de uma amiga, que ela colocou o seguinte. Deixa eu só sair daqui. Deixa eu só anotar aqui. Deixa eu ver. Essa pergunta é dolorida, hein? Deixa eu copiar aqui. Quem mandou é Isabela Dias, né? Muito obrigado, Isabela, pela sua pergunta, né? Eu acho o seguinte, vocês têm que perguntar, porque aí as dúvidas de vocês serão questionadas, né? Serão, quer dizer, vão ser respondidas. Vocês fazem a questão e a gente responde. Quem tem coragem, né? Quem não chora não mama, como diz o velho ditado. Ela perguntou assim: eu fiz o vídeo, né? O último vídeo sobre Jesus, né? E falando sobre os Elohims, a força, o Elohim, a força draconiana. E ela fez uma pergunta: talvez pareça bobo o que vou perguntar. Mas me veio esta questão.
talvez pareça bobo o que vou perguntar, mas me veio essa questão. O fato de termos simpatizado antes do despertar de consciência cósmica com religiões espiritualistas, como o kardecismo, umbanda e esoterismo, diz alguma coisa sobre nossa origem estelar? Abre parênteses, né? Reptilianos? Fecha parênteses. Pergunto isso porque você disse que nunca se ligou nessas religiões. Isso se deu pelo fato de ser de origem Argon. Abraço. PS, né? Sei que deu a entender que somos, na maioria desse trabalho, Dracos ou Argons, mas vale uma confirmação. Então, vou repetir bem rapidinho. Talvez pareça bobo o que vou perguntar, mas me veio essa questão. O fato de termos simpatizado antes do despertar de consciência cósmica com religiões espiritualistas como kardecismo, umbanda e esoterismo, diz alguma coisa sobre nossa origem estelar? Entre aspas, tipo reptilianos? Pergunto isso porque você disse que nunca se ligou nessas religiões. Isso se deu pelo fato de ser de origem Argon? Abraço. Agora vou. Agora, e aí? E aí? E aí? Vocês querem mesmo saber a resposta? Vocês estão preparados? Vocês têm certeza que vocês querem isso? Saber essas coisas? Uma vez eu perdi um amigo porque eu fui bem sincero nesse sentido em falar essas coisas com eles. E aí? Eu não vou ter mais receio de perder amizades e amigos porque o ego de vocês é muito inflamado e gigantesco. 90%, 90%, e eu estou sendo generoso, 90% das pessoas que entraram nessas histórias de kardecismo umbandista. Quando eu falo umbanda, é quimbanda, candomblé, essas religiões, gnose, todas essas religiões, 90% são todos reptilianos. São todos reptilianos. É sério. 90%. E eu vou explicar para vocês o porquê. Vocês lembram? Vou dar só um detalhe. Eu venho dizendo há alguns anos nesse trabalho. Eu venho dizendo há alguns anos nesse trabalho de despertar de consciência cósmica que este planeta é uma prisão para reptilianos cósmicos. Para alguns dracos. Lembram de eu dizer isso para vocês? Lembram que eu disse isso? Eu sempre falo as coisas para vocês, só que vocês não me ouvem. Vocês não me ouvem. Eu tô cantando essa pedra, ó. Neguinho falando que é de planeta azul, que vem de pedrinha de planeta azul. O cara é mó reptiliano. E vende um punhado de demarcador reptiliano para todo mundo se toquem. Esse pessoal de esoterismo, tudo é puro reptilianos. Ufologia, esse pessoal esotérico, espiritualista, são todos reptilianos. Sim, isso é visto e notado no plano astral. Lembro que eu sempre disse: tem muito felino. Tem muito jacaré miando por aí. Tem muitos. Vocês não têm noção. Até nego que tem canal que aclama que é felino, mó réptil. Daqueles bem atrasados e bem densos mesmo. Eu vou dizer para vocês uma coisa. Ah, mas eu saí. Eu virei crente. Gente, a maioria das religiões evangélicas, principalmente a pentecostal, é umbandismo disfarçado. As religiões pentecostais
neocopentecostais, umas coisas assim. Aquilo lá são terreiros de Umbanda disfarçado. São os mesmos seres que comandam, são os mesmos seres que controlam. Ah, mas eu frequentei e saí. Eu vou explicar para vocês o que se chama atração energética, uma coisa que vem da sua origem. E eu vou explicar alguns detalhes. Se você já foi umbandista, mexeu com isso tudo, você não é Draco, e você não é Grey, e você não é insetoide. E para não citar os canídeos. Porque esses tipos de conduta energética e astral espiritual são somente práticas de répteis. Eu vou explicar no quadro aqui, nos detalhes para vocês. Deixa eu virar aqui para o quadro. Vou explicar para vocês entenderem mais o que é a Terra. Espera aí. Deixa eu só baixar a câmera. Trabalho aqui é, falo para vocês, é um trabalho forte e eu não vou mais poupar vocês, não, porque não adianta. Aí vocês meditam, descobrem, aí viram aquela palhaçada falando que não é, não aceitam, porque eu vejo de pessoas não aceitando o que são. Realmente, aí toma raiva até do trabalho que eu faço. Então, já que vai tomar raiva, vai sair fora, então que já. Antecipe a sua saída e viva o seu continho de fadas do jeito que você melhor entender. Porque eu acho que não tem nada de mais ser um reptiliano, né? Vocês não adoram, não são apaixonados aí pelo Axel? Olha o Axel. Esse é o planeta falso chamado Terra. Um planeta prisão. Já tô dando spoiler da série Terra Falso Planeta. O que vocês entendem por Terra, a terceira dimensão é isso aqui, ó. A terceira dimensão é essa daqui, ó. Isso é o mundo que vocês acreditam que é físico, e não é físico coisa nenhuma. A dimensão intermediária. E aqui é a quarta dimensão. Vocês acreditam que uma está dentro da outra? Vocês acreditam que uma está dentro da outra? A quarta dimensão seria como uma grande esfera que acopla dentro dela a esfera, que é a dimensão da dimensão intermediária, e aqui é o mundo que vocês veem. Isso já é matéria da Terra Falso Planeta. Então vocês nunca apreciam o cosmos e o espaço, porque vocês estão literalmente dentro de dois casulos dimensionais. Por que que o espaço é falso, não é real? Porque aqui está a terceira dimensão e o que vocês veem são filtros que não permitem enxergar a realidade. Aqui é o espaço, ó, que vocês nunca viram e não vão ver. A não ser que vocês estejam na quarta dimensão. Aqui é a terceira. Então, tudo. E ela está acoplada mesmo como uma esfera. Então, tudo que vocês forem ver, vocês não veem o sol. Por quê? O que chamamos de verdadeiro sol, eles se encontram assim, ó. Os planetas e os mundos se encontram assim, ó.
Então, o que acontece? Aqui nunca se viu sequer algum sol cósmico ou planetas. Aqui na quarta dimensão, vê. Na quarta dimensão você vê sóis, mundos, planetas muito próximos, mas na terceira por que você não vê? Porque na terceira nunca se sai ao espaço. Porque isso daqui existe uma película, um bloqueio energético que simula uma realidade, simula um céu azul, simula, digamos, um sol, simula até mesmo uma lua para vocês compreenderem. Mas isso está na série. Mas voltando, né, dou um spoiler gigante para vocês. Quando se vem do cosmos, Jeová trouxe com ele um grupo gigantesco de Dracos. Sabe quem que é o grupo gigantesco de Dracos? Quando Jeová fugiu, me parece. Quais são os Dracos que estão aqui? Dracos. O Draco Jeová. Jeová. Depois de Jeová, vieram os que aqui chamam de arcanjos. Só que os arcanjos é um número muito maior do que se conhece aqui. Muito maior do que se conhece aqui. Então temos Jeová e os seus arcanjos na casa dos. Vamos pôr milhões. É pouco, viu? Milhões é pouco. Muito pouco para este mundo. E o que é que ele trouxe de reptilianos lá de Órion? Reptilianos. Trouxe na casa dos bilhões. Isso aqui foi a guerra de Órion lá. A guerra que eu mostrei para vocês. Jeová fugindo de Órion. O que podemos chamar de espécie réptil, nós temos isso daí. Então nós podemos chamar, vamos fazer mais ou menos um gráfico de entendimento. Estou trabalhando só na linhagem réptil, tá? É a predominante desse planeta. Eu vim para os répteis. Eu falo para os répteis. Eu vim falar para os dracos e reptilianos. Essa é a porcentagem draconiana. Essa é a porcentagem draconiana. E essa da Terra é toda a porcentagem reptiliana. Esses são os refugiados. Refugiados de Órion. De Órion. Então nós poderíamos colocar aí que 90%, 90%. São reptilianos. A Terra é um planeta reptiliano. Reptiliano. E vamos pôr 10% na linhagem réptil, draconianos, dracos. Marcelo, fala uma coisa bem sincera para mim. Seja bem honesto comigo. Existe a possibilidade. Não, vou fazer uma outra pergunta mais sincera ainda. Quem são os Dracos?
Quem são os draconianos? Os draconianos são apenas aqueles que comandam o mundo reptiliano. É por isso que eu digo para vocês, os draconianos, dracos, os dracos são os dominadores. Dominadores. Os habitantes que encarnam são reptilianos. Reptilianos. Isso eu estou falando dos refugiados de Orion, que é a maioria que está aqui. A Terra tridimensional, ela possui um ímã. Ela possui um ímã. Nenhuma civilização, elas não gostam de fazer isso, vão mandando seus filhos a esmos para o espaço, liberando a esmo para o espaço. Elas não gostam de fazer isso. Porque existem alguns detalhes que eu não disse, mas lembro de eu falar para vocês, viram as guerras orianas, não viram? Na galáxia de Argon. Vocês perceberam lá na série que os Argons lutaram contra o quê? Orion. Só que eu omiti alguns detalhes. Porque não tem necessidade de vocês saberem. Mas na zona neutra, lembram da zona neutra? Zona neutra. Lembram da zona neutra que eu falei entre duas galáxias? Vocês lembram da zona neutra? Lembram? Lembram que eu disse que essa terra de Jeová está aqui, não é? E que, por exemplo, os Argons tinham problemas, estavam tendo problemas com Jeová. Por que que eu só abordei o planeta Terra? Porque você está na Terra. Mas só nessa zona neutra, incluindo a Terra, são 12 planetas idênticos à Terra, comandados do mesmo sistema. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Por que que eu só abordei o planeta Terra? Porque você está na Terra, você vai entender. A Terra é dominada e controlada por Jeová, entendeu? Então é mais fácil eu fazer esse trabalho abordando sobre a Terra, que é onde você está pisando agora. Mas os Argons estão, né, digamos de uma certa forma, ainda enfrentando 12 planetas que estavam infiltrados dentro da galáxia de Satã na zona neutra. Jeová tem posse de um outro ser que eu não convém dizer tem posse do outro tem posse do outro tem posse do outro, seres têm posses desses, é idêntico à Terra, tá? Cada qual com a sua história. Tudo dentro da galáxia de Via Láctea. Então, onde eu falo para vocês, o porquê que eu estou falando isso? Por que que eu estou abordando isso? Né? Aqui, ó, aqui é a galáxia de Satã e aqui é a Via Láctea, que tem a zona neutra. Eu quero que vocês entendam o seguinte. Sobre a desfragmentação de seres cósmicos, é algo muito mais complexo, que vai muito mais além. Então, nós temos aqui a Via Láctea, e temos Satã. E temos aquilo que eu disse para vocês que era a zona neutra, lembra? Quem assistiu a série Guerras Orianas? Lembra da zona neutra?
Então, aqui nós temos 12 mundos dominadores nessa banda da galáxia 356. Nessa banda da Via Láctea. Uma que é a Terra. Terra controlada por Jeová. No cosmos existem fragmentos vindo de tudo quanto é lado. De tudo quanto é lado. Fragmentos de seres cósmicos. Vindo da Via Láctea, né? Vindo só de Satã que irá. Por que que eles fazem? Isso eu vou chamar de imã. Imã. Um imã. Eles atraem por frequência. Um mundo, a Terra 3D, a Terra, vamos chamar a Terra em si toda plena, eu vou chamar toda a Terra. 3D é a quarto D. Quem comanda? Os Dracos. Qual a frequência de energia? Dracos e reptilianos. Só que os reptilianos são, na sua grande maioria, como eu disse para vocês, 90%. Isso eu não falei na série porque não tinha necessidade. Então, o que acontece? Nesse planeta, Draco, comandado por Draco e prisão reptiliana, todas as energias, fragmentos vindo do cosmos, do espaço, de frequência réptil, são todas atraídas pela Terra deles. Pela terra deles. Prisão insetoide. Prisão insetoide. Existe uma história de um ser insetoide com um grupo de insetoides neste mundo. E os Argons têm que lidar com tudo isso. Da mesma maneira. As frequências de seres insetoides vão parar aí. Mas tem alguns pequenos detalhes que eu vou explicar para vocês. Seres de outros lugares, conforme quanto mais próximo for a frequência da raça, ela é atraída e ela é jogada no mundo. O universo atrai, funciona por atração vibracional. Atração vibracional. Essa é a realidade. Salvo alguns casos que eu vou explicar. Existem algumas particularidades. Então, só aqui, nessa região, são 12 planetas dominadores. Jeová tem a sua história nesse, outros têm nos outros. Então, guerras orianas, foi. A história de Orion foi em relação à Terra, mas os Argons lutaram várias outras guerras. Eles tiveram que enfrentar todos esses planetas, porque nesses planetas, além de ficarem como observadores, esses planetas tudo estavam lutando a favor da Via Láctea. A história é muito mais complexa. Eu simplesmente, digamos, diminuir para vocês compreenderem. Então, os Argons lutaram e estão lutando uma guerra com 12 planetas dominadores. Tem Argons espalhados nelas. Então, para vocês entenderem, foi muito mais complexo. O que eu chamei de guerras orianas se estendeu em mais detalhes. Mas o final é o mesmo. Entenderam? Então temos grupos aqui. Então, vocês entenderam agora que o planeta Terra em si, ele é um mundo de atração, de, digamos, de imã, de magnetismo de reptilianos. De reptilianos. Isso na sua maioria esmagadora, na sua grande concepção. Numa prisão reptiliana
de seres e energias reptilianas? Quem controla são os draconianos. Os dracos são os donos da prisão. E quem trabalha para eles? Temos reptilianos. E algumas outras raças trabalhando para eles. Para controlar a prisão, réptil. De reptilianos. Tranquilo. Por que existe algumas devarizações? Variações. Variações. São 12 planetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Compor 12 planetas nessa faixa. Temos a de Jeová, que é a Terra. Temos, vamos pôr, um outro mundo aprisionador. A, o mundo B, o C, o D, o E, o F, o G, o H, o I, J e o L. Mas o de Jeová, que é a terra que vocês habitam, o pouco de terra. Não são mundos dominadores, que eu expliquei para vocês? Não são mundos que estão fazendo o mesmo trabalho? O mesmo trabalho? Não são? Então, o que acontece? Eu falei para vocês da zona neutra. Aqui eles estão, não é? O que que acontece? Os bandidos, eles fazem intercâmbio. Os bandidos, eles fazem intercâmbio. Então, o que que acontece? Um pequeno grupo desse daqui vem para cá. Um pequeno grupo desse daqui, mas é minoria, pessoal, minoria. Vem para cá. Vamos pôr que isso aqui é de insetoides. Insetoides. Esse aqui são de mundos que chamamos greys. Esses vamos chamar do que muitos aí amam de felinos. Felinos bem maldosos. Vamos chamar este daqui de... Grey B. E por aí vai. Então, esses mundos, eles fazem intercâmbios. Então, dois daqui vai para cá, três dali vai para lá. Ao longo do tempo, eles vão intercambiando seres. Intercambiando seres. Por exemplo, aonde você vai achar na Terra pessoas que se afirmam que são insetoides. Outras, greys. Outras, felinos. E por aí vai. Só que existem alguns pequenos detalhes nessa história mesmo. Então, eles vão fazendo aqui, né, trocas de ser. Estudo na zona neutra. Vocês enxergam isso porque, como eu fiz aquele exemplo, a Terra está em filtros, ela está, a terceira dimensão está em três, dentro de três esferas maiores que tampam o espaço verdadeiro. E aí, por isso que você pode achar alguns. Você pode achar alguns. Mas é muito difícil. Muito difícil. O que que, por exemplo, a raça Argon, para você entender, ela é uma raça de draconianos. É uma devarização de draconianos. O conceito é o mesmo. É um conceito de civilização dual, que pertence ao Império. Eles têm o mesmo... Embora algumas pequenas diferenças, eles não são tão dominadores e agressivos. Eles são, digamos, uma coisa caseira. Eles são da deles. Eles são totalmente fechados, sem quererem ter contatos externos. Caso haja necessidade, eles o fazem, mas por eles não fazem isso. Então, eles não têm aquela agressividade de domínio. Eles são um grupo... Vamos falar que os Argons são um grupo fechado. Ninguém sai, digamos assim, ninguém entra. Eles são eles e pronto. Mas
eles são da constituição de Dracos, mas porém de uma derivação diferente, tanto que habitam no Império Draconiano, Império Draco. Então, os Arnons é um tipo de Dracos, só que diferente um pouco, mas também se justificam serem Dracos. Ou vocês acham que eu, se eu não fosse um ser de uma origem draconiana, eu ia ficar, ah, meu trabalho é totalmente draconiano. Para quem que eu sirvo? Eu sirvo para os draconianos. Eu trabalho para os draconianos. Eu não trabalho para Jeová nem ser de Órion. Eu trabalho para minha civilização. Então, daí vocês entendem que eu sempre disse para vocês, eu sempre falo entre linhas. Então, eu sou de origem, né? Eu pertenço a um tipo de origem. E aí eu falo para vocês, tento mostrar para vocês. Deixa eu só olhar aqui. Eu tento mostrar para vocês daquilo que eu vivencio. Então, eu sou um ser de origem Argon, mas os Argons é uma derivação de Dracos, mas são Dracos também. Entenderam? Então, eu sempre disse que eu trabalho para os Dracos. Mas não disse qual Dracos da onde. Então existem essas derivações, tá? E eu afirmo para vocês que muito neguinho que se diz o que é, não é. A gente já viu, eu falo eu e muitos aliados, já vimos que os reptilianos se camuflam. Os reptilianos se camuflam de outros seres. Por quê? Com esse intercâmbio entre eles, isso é coisa muito antiga. Os reptilianos aprenderam muitas coisas. E os reptilianos, como camaleões, eles sabem se camuflar. É por isso que eu digo para vocês, que eu expliquei, que, por exemplo, greys insetoides não vão se envolver com espiritismo, esoterismo. São linhas muito, digamos, como eu disse no último vídeo, sem expressão. São seres de características extremamente diferentes dos reptilianos. Reptilianos são sarcásticos, são, digamos, de uma certa forma, sarcásticos, brincalhões, embora uma pessoa, ah, mas eu não sou assim. Isso não quer dizer nada perante o seu grau de desmemorização. Pelo seu grau de desmemorização. Entendeu? Ah, eu fui um Draco ou um ser. Nunca vai em estado adulto, em estado adulto consciente. Em estado adulto consciente, nunca ele vai se interessar por religiões como budismo, hinduísmo, Umbanda, esoterismo, isso são práticas dos mundos reptilianos lá de Órion, mundos primitivos de Órion. São práticas dos reptilianos que trouxeram para aqui e, de uma forma maquiada, eles fazem, cultuam as mesmas práticas dos mundos reptilianos de Órion. Isso é da essência deles. Então, um ser, por exemplo, um draconiano, um ser de origem grey, insetoide, ele, em idade adulta, porque, não vou falar criança, porque pai e mãe, os primeiros dominadores, são os primeiros a fuder a vida dos filhos, né? Nesse sentido espiritual, digamos assim. Mas, no caso aqui, em idade adulta, madura, eles nunca sentem zero simpatia por esses seres. Mas é zero mesmo. Zero, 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 zero total. Por que que eu nunca aceitei? Por que que os draconianos fizeram comigo? Vou falar, estou falando de mim porque eu estou fazendo o vídeo. Vou contar um pouco aqui da minha linha de tempo. Nasci em 1977. De 1977 a 1992, até o estado
Até começou em 2008. Em 2008, 2012 e por aí até agora, 2020. Essa é a minha linha de história de vida. Essa é a minha linha de história de vida. Nasci. O que é que eu disse para vocês sobre a família da minha mãe e a minha mãe? Eu não disse para vocês que eu nasci em meio de reptilianos? Não falei da minha mãe para vocês? Pois bem. Daqui até aqui, minha avó, a mãe da minha mãe, minha avó e uma tia minha, por elas, eu seria, pela minha mãe, eu seria kardecista. Kardecista. E eu brigava com a minha mãe pra caramba, porque eu não aceitava. Pela minha avó e a minha tia, eu seria o bandido. Esquece mesmo, um bando. Um bandista. De 77 a 1992, se eu não me engano, eu tinha 14 anos de idade. Lembram quando eu disse para vocês sobre os eus maiores, sobre tudo que eu venho falando para vocês de anomalias, de tudo? Bate muito com, mesmo que você praticamente não tenha um eu maior desfragmentado, mas você toma um para viver, você simula um eu maior e você toma um corpo para viver na terceira dimensão. Em 1992, quando eu tinha 14 anos de idade, eu fui sugado, praticamente sugado, pelo mormonismo. Que eu digo para vocês que é a religião mais draconiana dessa terra, mais do que a católica e as outras, até o judaísmo. Eu fui sugado pelos dracos que me jogaram aqui. Então, com 14 anos de idade, e daqui foi, desse período aqui era só guerra com a minha mãe, guerra com a minha mãe, guerra, minha avó me treinando para ser um bandista e eu não querendo. Isso aqui foi só aqui, ó, estabilidade, brigas e brigas e brigas, até que um dia eu me firmei e vim parar aqui, na religião mais draco da terra, sério mesmo. Os corruptos chegaram aqui, ó. Em 2008, quando teve a primeira aparição dos corruptos. Aqui eles começaram a me trabalhar. Mais ou menos agosto de 2008, setembro ou agosto. E aí, meus amigos, lembra do último vídeo que eu disse para vocês que eu só consegui desvincular de Jesus 3 anos depois, lembram? Foi em 2012. Em 2012, eu desvinculei das religiões. Desvinculei. Foram 3 anos os corruptos tentando fazer eu deixar de acreditar em Jesus, ou ter fé, ou qualquer coisa assim. Foi esse período de 2008 a 2012. De 2012 em diante, eu segui neutro com eles. E em 2012 foi-me desbloqueado toda a minha consciência cósmica. Em 2012, por causa desses caras, me foi desbloqueado toda a minha consciência cósmica. Eles liberaram tudo e daqui em diante eu segui neutro. Até hoje. Eu sou como vocês. Eu não tenho nada de especial. Eu não tenho nada de melhor que vocês.
Até os passos meus foram idênticos aos de vocês. A mesma coisa de vocês sou eu. Então vocês veem que eu fiquei no estado neutro e me identifiquei demais com, digamos, a religião e a sua energia, por ser um Argon, que é praticamente um Draco. Então, isso aqui eu fiquei numa energia familiar. Até os Colups chegarem e mostrarem para mim, em um período de 3 anos, em 2012, eu me desvinculei e segui neutro e estou até hoje aqui falando com vocês. Isso é para vocês entenderem que aqui nunca houve interação. Quando eu estive numa idade, com 14 anos, adulto, maduro, porque eu ajudava nas coisas de casa, eu pagava até as contas de casa, eu trabalhava. Eu já tinha uma certa maturidade e eu decidi o que eu queria. E se eu fosse um reptiliano, eu poderia o quê? Decidir, tomar a decisão de continuar, e aí eu ia fazer minha mãe feliz demais da conta, vocês não têm ideia, né? Ou eu poderia ter escrito uma nova história na minha vida. E aí, o que que eu iria ser? Eu poderia me parar, sabe, essa instabilidade, brigas e brigas e brigas? Ela se estabilizaria. E eu poderia ser um kardecista. Um bandista. Um esotérico. O que eles fazem, né? Eles misturam tudo, kardecismo, umbandista, esoterismo, tá tudo misturado. Você vai ver aí, tudo misturado, um budista e tudo mais. Por que que eu tô falando isso? Porque na realidade é assim que funcionam as coisas. Você é atraído por, digamos, por magnetismo. Você é atraído por magnetismo. E viu aquele exemplo daqueles mundos onde existem algumas trocas, alguns intercâmbios? Pois bem. Agora eu vou salvar a vida de vocês. Eu sei que vocês estão igual, vocês estão desesperados agora. Vocês estão pensando em se jogar de cima de um prédio se eu não salvar a vida de vocês. Então eu vou salvar a vida de vocês. Eu vou fazer o que vocês gostam. Todo mundo que chega aqui possui um registro cósmico. E quem controla esse registro cósmico? É ele que determina até o nome que você vai receber. Lembra daquele vídeo da nossa amiga, acho que, como é que é o nome dela? Fabi Ávila, né? Um abraço para você, Fabi. Que ela estava de frente e apareceu um ser lá de frente ao Draco, o dragão vermelho, e disse para ela que ele controlava quem nascia. Vocês lembram disso? Vocês estão lembrados? Miguel, não é verdade? Então, todos os seres que chegam através de fragmentos do cosmos ou daquele intercâmbio de mundos, né? Eu vou fazer os mundos aqui, ó, 12 mundos. Então temos os intercâmbios, tudo chega e vai nas mãos de Miguel. Ele é quem controla. Então, dependendo, ou ele te manda encarnar, já manda você, digamos, de uma certa forma, ser produzido um eu maior, e por ali você vai, ou ele vai junto com Jeová. Analisar o seu registro cósmico e vão determinar que haja em você uma espécie de bloqueio. Aonde você não conseguirá jamais
saber qual a sua fonte de origem ou energia ou de onde você veio. Mas isso vai depender muito de várias questões. De várias questões. E de muitas coisas concernentes ao seu registro cósmico, que conta quem você é, da onde você veio, porque você está aqui, eles sabem de tudo. Se você veio de qual galáxia, se são os piratas espaciais que trazem você. Então, eles, de uma certa forma, decidem qual seu nível de bloqueio. E eles podem optar pelo nível máximo de bloqueio. E aí, eles encaixam você no mundo deles. E isso é feito nos outros mundos, com os outros soberanos, né? Eu estava conversando com uma pessoa esses dias, falei assim: olha, a missão dos Argons não é fácil, não. Tem que lidar não é só com o Geomar, não, são com mais outros 11 super mega seres. Que tudo está na Via Láctea. A Terra é apenas um detalhe que as pessoas têm que saber. Então, onde eu falo para vocês o quê? Você pode ser até um Argon, sabia? E você está num grau de desmemorização, por quê? Eu também estava desmemorizado. Porque para você entrar na Terra tridimensional, ninguém entra lúcido, não. As pessoas, é que os seres entram todos na mesma condição de regra, na mesma configuração. Ninguém entra lúcido. Todos passam pelo processo de desmemorização. Todos. A Via Láctea é muito densa. E aí. Pode ser que. Vocês viram um vídeo que eu fiz sobre a princesa? A Kyla? Lembram? A Kyla passou por isso. Por quê? Pela posição e sabendo eles do registro cósmico dela, o que que eles fizeram? Eles colocaram o grau máximo de controle mental nela. E por pouco. Em uma das encarnações, a Kyla não veio até com problemas mentais, que eles podem induzir até o problema mental. Porque o problema mental é uma trave de consciência. E aí é um corpo que habita a terceira dimensão sem consciência alguma. Entenderam? Então, onde eu falo para vocês? A Kyla passou por isso. E eu vou dar uma hipótese ainda. Se ela não se esforçasse, se ela ficasse de corpo mole e não, digamos, se esforçasse, com certeza um grande risco existiria para que a Kyla ficasse presa. Porque a partir do momento que você é inserido, mesmo por questões, digamos, entre aspas, injustas, você tem que sair daqui por conta própria e você vê a história de Tyron, aonde Tyron simplesmente o que ele precisava era fazer ela vasculhar dentro dela, romper esse bloqueio, para que ela encontrasse uma pequena fagulha, uma pequena fagulha bem pequenininha. E essa fagulha pudesse reacender através do trabalho e merecimento de Akaila, e fizesse com que o quê? Ela conseguisse compreender que ela pertencia a um outro lugar. Que ela pertencia a um outro lugar. Então, Akaila podia ser uma princesa Oriana, podia ser uma princesa Argoniana, poderia ser uma princesa de qualquer lugar do cosmos e ficar presa. Argons podem ficar presos. Dracos podem ficar presos. Então, muitos dracos podem ficar presos. Tudo vai depender desse cara aqui, ó, desse ser e desse aqui.
para vocês entenderem o quanto isso tudo é muito complexo na sua chegada neste planeta. Agora, se você se encontrar nesse estado, você pode ser um Argon, você pode ser um Draco de outro mundo, você pode ser um Grey, um Insetoide, mas aí vai ser um trabalho descomunal, viu? Vai depender muito, muito de você, muito mesmo. Entenderam? Então, onde eu falo para vocês que no mundo, é por isso que eu sempre falei que a Terra, ela é uma prisão reptiliana. Reptiliana. Ela é uma prisão reptiliana. E esses reptilianos são muito tribais. Sabe o que no cosmos, o que que é no cosmos, no universo, nos mundos e nos planetas? Ó, tipo Umbanda, Candomblé, Quimbanda, esoterismo, budismo, esse negócio de mestres ascensionados. Isso é algo hiper, mega primitivo. De uma primitivez gigantesca. Gigantesca. Isso é uma coisa arcaica que muitos não fazem. Os mundos reptilianos são muito arcaicos. E eles reproduzem aquilo, eles têm a tendência, o magnetismo, de reproduzirem o que são os seus mundos. O que acontece em seus mundos reptilianos espalhados no cosmos. Tanto que eu disse na série Safira que o reptiliano Axion é um reptiliano que evoluiu tanto, cresceu tanto, que o Axion trabalha, ele não trabalha, ele não vive no mundo reptiliano mais. Ele vive entre os Dracos. Ele é o quê? Um soldado tão expressivo que se um Draco não for muito esperto, pode ser morto pelo próprio Axion. Um soldado Draco. Então, por isso que vocês estão entendendo um pouco mais como funciona esse negócio, né, de o quê? De registros cósmicos. Não adianta você achar que você vai vasculhar a biblioteca de registros akáshicos. Isso não existe. Não existe a biblioteca de registros akáshicos. Isso é mais uma manobra reptiliana. Os reptilianos camuflam muito isso. Então, o que que eu digo? 90% das pessoas que em idade adulta se envolveram com essas práticas espiritualistas, elas nada mais, nada menos que seguiram instintivamente, energeticamente, como um imã, aquilo que são, na realidade, as suas formas reais e a crença e a cultura de sua civilização. Agora, os outros 10% se encaixam nessa todo esse aparato de informações que eu disse para vocês. E não adianta você falar assim, ah, mas eu fui, não sou mais. Não, não estou falando a questão que você não é mais. Eu estou abordando a questão que você já foi e serviu. Você praticamente viveu como uma sua religião isso. Não que você deixou de ser, o que você foi. E no fundo, no fundo, você ainda está ligado a isso. Essas religiões pentecostais é espiritismo disfarçado. Então, onde eu falo para vocês, judaísmo, os judeus. O judaísmo é uma religião draconiana. Muitos ali são dracos. Vindo de, eu disse para vocês, de o quê? De intercâmbios. Então você vai ver no judaísmo muitos draconianos lá e muitos dominadores descem, dos arcanjos descem aqui para viver aqui. Justamente para interferir. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo por que que os arcanjos encarnam. A coisa mais louca, mas muito top. Eles encarnam e vivem entre os humanos. Uma vez, o próprio Miguel Arcanjo temporariamente viveu na Terra como humano, mas não na nossa era, numa outra era. E aí o que acontece? No judaísmo, no Islã tem muitos draconianos.
O cristianismo é meio complicado porque o cristianismo ele é muito, de uma certa forma, corrompido. O cristianismo ele é muito corrupto. Ele se associa com outras práticas e isso sempre foi assim. Então vocês vão perceber que algumas religiões que são consideradas seitas radicais dentro do cristianismo podem ter dracos, como os mórmons, que é hiperdraconianismo. Mas, por exemplo, na Igreja Católica, Igreja Católica é mesmo coisa de espiritismo, misturado com. É um mix. Mix, sabe a palavra? Mix. É o mix, a católica é o mix. Mas, muito tempo atrás, lá nos primórdios dela, poderiam ter dracos e até árgons. Mas, se você sentar no Brasil, você pode ter certeza. No Brasil, aqui não. Então, mais ou menos para vocês entenderem um pouco mais sobre o magnetismo da sua civilização. Usei um pouco o meu exemplo para vocês entenderem. Então, ou você se encaixa nos 90%, ou eu sei que você vai rezar, ajoelhar, pedir para Jeová te incluir, né, que você esteja nesse daqui, porque você pode ser um draco, você pode ser um gremlin, você pode um felino, você pode ser qualquer coisa de menos um reptiliano, né? Se bem que os reptilianos são sensacionais. Olha o Axel, que vocês é tudo apaixonados pelo Axel. Então, eu fico vendo muita coisa estranha em relação a esse negócio de origem cósmica. Eu fico calado, né? Mas eu não vou ficar calado mais, não. Tem muito pilantra aí que diz que é uma coisa e não é porra nenhuma. É puro reptiliano. Ah, eu sou um contatado estelar, eu sou. Eu falo. Como é que é? Eles usam muito o termo de. Tipo, ecumenismo. O que é o ecumenismo? Aceitar todos os credos, aceitar todas as religiões. Neguinho que fala com ET, simulando incorporar preto velho. Neguinho que fala bem de Umbanda, Espiritismo, Candomblé, fala mal de. Fala bem de esoterismo, fala bem de todo mundo. Sou felino. Engana outro trouxa. Ah, eu sou do planeta azul. Engana outro trouxa. Eu sei quem são vocês, seus répteis. Vocês podem se mascarar, vocês podem se tornar, digamos, camuflados dos humanos mortais, meros mortais, mas de pessoas de consciências cósmicas despertas ou em grau de evolução de despertar. Vocês não enganam. E principalmente reptilianos despertos. Ah, e esses cheiram os reptilianos que fazem isso a quilômetros de distância. Tá bom, pessoal? É isso aí. Espero não ter magoado vocês, né? Porque eu sei que, assim, eu por experiência, até vou voltar aqui com vocês, por experiência. Eu sou o tipo de cara que, se eu fosse uma barata cósmica, eu tô cagando. Uma coisa que eu não queria ser humano. Humano é a escória do cosmos. E nem existem os humanos na série Terra, Falsos Planetas, vocês vão entender sobre os humanos. Deseje ser qualquer coisa, de menos essa carniça que são os humanos, viu? Aí fica aquelas pessoas com perucão branco. Né? Gastam 200 mil quilos de pó branco, mete lente e fala que é pleiadiano. Né? Nem existe isso. E na série Terra, Falso Planeta, eu vou falar sobre isso. Mas, welcome, bem-vindos ao que eu sempre disse, ao planeta Prisão dos Reptilianos. Então, espero que. E é uma coisa tão forte, é uma coisa tão forte, é uma coisa que está tão impregnada
nos seres, que mesmo você tentando, os neguinhos ainda sente apreço. Sente apreço ainda. Cara, o que eu mais tenho é relatos de pessoas que você vê que elas acham que saíram desses tipos de crenças, mas a crença não saiu delas, não. Tá dentro delas. Porque o que tá na essência é muito forte. Só que, infelizmente, você se encontra no mundo prisão. E para sair daqui, se não tiver no estado de neutralidade, pode ser quem for e o que for. Não vai sair nunca, já era. Vai virar energia agora para quem? Jeová. Não vai mais ninguém para ninguém. Quem foi, acabou. Quem foi, foi. Quem não foi, já era. Então, os dracos estão se reenergizando. Estão o quê? Puxando para si. Entenderam? Puxando para si as energias dos seus maiores e de todas as vidas. Para escapar e ir embora. Então vocês vão perceber que o planeta Terra, ele começou na África, ele começou nos cultos a essas, entre aspas, entidades reptilianas que se proclamam seres evoluidíssimos. E o que que acontece? Vocês veem que pela própria origem e essência do começo desse mundo tridimensional, sempre quem mandou foi o que vocês cultuam de espiritualidade. Porque sempre aqui foi um mundo reptiliano, com administração draconiana, que são quem? Que são os guardas, que são os agentes penitenciários da prisão, e eles que possuem a chave de quem entra e quem sai, e todos os registros dos seres cósmicos aqui presos. E eles que fazem, digamos, os tratos e as trocas com os outros mundos, que são 12, estão todos um próximo desse daqui. Entenderam? Quem não se lembra daquele mundo onde existia um ser que parecia um povo do mar, o povo do mar, que aquela civilização se libertou porque eles entraram num estágio gigantesco de neutralidade? Lembra do planeta desperto? Pois é. Era um planeta como a Terra próxima aqui. Só que eles conseguiram a tempo. Agora eu digo para vocês, tem esse vídeo nos chamados a despertar. Então eu sempre vim trazendo essas informações para vocês, sempre. Eu sempre falei tudo para vocês, só que vocês não conseguiam pegar ainda, tá certo? Muito obrigado. Espero não ter magoado ninguém. Porque o que importa é que somos todos filhos do cosmos, independente do lugar que nós venhamos ou nós pertencemos, todos somos filhos do cosmos, é o que importa. E levante o braço para o cosmos e deseje não ser essa forma canecenta dos humanos, que essa porcaria nem existe lá fora. O que nós sabemos é que as formas cósmicas são coisas bestiais, animalescas, bizarras, exóticas. A cegueira da forma humana tridimensional. Um grande beijo a todos vocês, muita paz e muita luz. Temos os humanos cósmicos que são diferentes destes aqui, e a ser humanos cósmicos vai terminar também. Um forte abraço, um grande beijo, bom descansar, independente do horário que você tenha assistido, deixa seu joinha e estamos aí sempre com todos vocês. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer coisa a gente entende mais detalhes, faz mais algumas perguntas e respostas e vamos abranger mais esse assunto. Um grande beijo, um grande abraço, muito obrigado. Fiquem todos em paz. Tchau, tchau.